aí, nenis! Hoje eu estou aqui com essa cara que Deus me deu, lavada, com uma baita espinha aqui, porque eu quero falar para vocês sobre uns produtinhos incríveis que são da marca Kalinka Naturale. Se você nunca ouviu falar dessa marca, esta marca produz produtos de pele e ela é vegana, ou seja, não tem nada de composição animal na sua fórmula. O site vai estar aqui embaixo para vocês verem, mas é kalinkanaturale.iluria.com e é uma marca brasileira com produto de cuidados com a pele, livre de químicas e produtos animais, vegano, do jeito que a gente ama. Ah, e para completar, a fórmula não polui o meio ambiente, genial, né? E todo mundo sabe que produtos veganos são mais caros mesmo, tá, gente? Porque eles são produtos melhores, 100% naturais. Então eu fiz uma comprinha nesse site, eu comprei 4 coisinhas, uma delas pro meu namorado. O presente que eu comprei para ele é um óleo de barbas e bigodes. Me custou R$48, ele tem 30 ml e é um óleo de macadâmia com pracaxi. Ele dá brilho e deixa os fios mais resistentes. Ele ainda não usou, mas assim que ele usar eu vou pedir para ele mostrar para vocês o resultado. Fala que você precisa colocar só algumas gotinhas e passar na barba e bigode. O próximo item é esse balme aí que vocês estão vendo na tela. Ele foi bem barato, R$16, e vem com 10 ml. É um tratamento nutritivo antioxidante para lábios ressecados. Ele tem óleo de coco que nutre os lábios ressecados e de pracaxi, que regenera. Ah, e também ele tem menta, o que é muito legal, que a menta estimula a circulação, combatendo o envelhecimento. Eu acho muito legal quando eu passo esse balme aqui, porque ele, além de ser muito cheiroso, você fica sentindo a boca meio formigando, assim, dá uma sensação de frescor na boca, é muito bom. O próximo item é esse óleo. É esse óleo de limpeza facial para peles oleosas. Ele custou R$44 e ele retira a sujeira do dia a dia e remove a maquiagem à prova da água. Também pode ser usado na área dos olhos. Ele deixa a pele com uma sensação aveludada, previne aparecimento de espinhas, cravos e também de poros dilatados. E na fórmula dele tem óleo de cenoura e melaleuca, que tem propriedades anti-inflamatórias e antissépticas. Eu ainda não usei esse óleo, mas aqui na fórmula de usar diz que o jeito certo de usar é massageando em torno de 20 gotas do óleo por 1 minuto, retirando o produto gentilmente com uma toalha macia, úmida e morna. Siga as instruções, blá blá blá, se tiver reação não pode usar. Vegano, ó, não testado em animal, livre de sulfato, parabeno, petrolato, corante e fragrâncias sintéticas. Ou seja, é um produtinho mara para limpeza. A gente vai testar aqui juntos, que eu também não sei se é bom, se eu vou gostar. A gente já testa. E o último item, que é o que eu estou apaixonada, é essa poção maravilhosa. Que ela é conhecida como poção mágica, Beauty Oil Cintilante. Tem 7 cores e os nomes são de bruxas conhecidas da TV e do cinema. Vou deixar aqui para vocês verem o nome. O que eu comprei é a cor Zelda, que é um tom assim, meio perolado, sabe? O nome dele vem escrito aqui, ó, cor Zelda. E essa cor é um branco, meio perolado. Ele é muito maravilhoso, maravilhoso mesmo. E ele é uma mistura de óleos rico em vitamina E, que ajuda no tônus da pele, para sua pele não ficar flácida. Tem micropartículas de brilho, que não é glitter, vem escrito na fórmula, não é glitter, que deixa uma pele mais brilhante, mais glow, mais glamurosa. É anti-ruga, também promove a regeneração celular, melhorando aquela aparência de cansada da pele, combatendo também a acne e auxiliando no tratamento de rosácea. Pra quem não sabe, rosácea é aquelas pessoas que têm a pele bem vermelha, que qualquer esforço, qualquer coisa, elas ficam bem vermelhas. Então esse óleozinho ajuda bastante. Recomendamos o uso em todo o rosto, antes da maquiagem, misturando em maquiagens cremosas, aplicação com batidinha nos pontos altos do rosto, delicadamente massageando no corpo ou como óleo finalizador para cabelo, gente. Essa eu não sabia, dá até para usar no cabelo. Ele também serve como hidratante, pré-maquiagem, então, iluminador líquido, facial e também acho que corporal, se você quiser iluminar aqui o colo, fica legal. E contém ingredientes altamente antioxidantes e partículas de brilho que não poluem o meio ambiente. O preço dele, se não me engano, foi R$50, mas eu vou deixar na tela para vocês verem. E vale cada centavo. E ele é legal porque ele tem esse conta-gotas aqui.
Eu gosto mais de usar ele como preparação, então eu ponho ele antes, que ele já serve como primer e como hidratante. Bom, agora chega de blá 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 e vamos ao que realmente interessa, que é usando esses produtos para ver a ação deles na pele. Uma coisa que eu achei engraçada desse óleo aqui é que ele sugere que você use 20 gotinhas do óleo por um minuto. Só que ele vem sem conta-gotas, ó. Então, tipo, eu vou usar aqui o conta-gotas da nossa poção. Então, ó, eu vou usar esse conta-gotas. São 20 gotas, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou pegar um pouquinho mais. 11, 12, 13. Ai, ai, ai. Nossa, ele é bem oleoso, muito oleoso. E agora eu vou ficar massageando aqui por um minuto. Então eu tô massageando por tudo, já que pode ser usado na região dos olhos, vou massagear nos olhos também. Agora, o que ele manda fazer mesmo? Retire o produto gentilmente com uma toalha macia, úmida e morna. Aqui tem a nossa toalha, macia e úmida. E não tô morna porque estava morna quando eu usei, agora não tanto. Gentilmente, hein, gente? Nada de passar com tudo. Devagar e tem que ser uma toalha macia. Não aquelas toalhas lixa. Gente, a pele fica limpíssima. Tô chocada. Chocada. Limpíssima. E fica com uma sensação muito boa de elasticidade. Eu não sei explicar. Vou chegar mais perto, ó. Vou chegar mais perto pra vocês verem. Fica com uma sensação de elasticidade. Eu não sei explicar. Eu nunca usei nada parecido com isso. Sério, olha que eu faço tratamento assim de pele. Então eu uso muitos tipos de produto, mas nenhum que deixou a minha pele tão gostosa, ó. Uma sensação de brilho. Olha só que linda que ficou minha pele. Adorei, valeu cada centavo, hein? Ele é muito oleoso, é um pouco desesperador quando você passa. E todos os produtos têm um cheiro meio amadeirado, assim, sabe? Um cheiro fresco, meio amadeirado. Agora eu vou aproximar que a gente vai usar o próximo, que é essa maravilhosidade aqui, ó. Sétima maravilha, esse aqui eu amo. Ó. Então eu uso ele como se fosse lágrima de unicórnio. Tem que tomar cuidado e não passar muito, porque ele é meio oleoso, assim. Então se você passa muito, às vezes fica muito brilhante a pele, sabe? Gente, a minha pele, vocês não estão entendendo o tanto que tá hidratada. E olha só como que essa poção, ela deixa brilhante o rosto. Eu pus até muito, eu costumo pôr até um pouco menos, ó. Eu achei que eu pus até muito. Eu gosto de pôr assim e depois fazer a preparação de pele com a base por cima. Eu nunca usei ele como iluminador, que eu não acho ele tão iluminado. Bom, agora vamos usar o nosso Lip Balm. Esse aqui, gente, ele é muito hidratante. Então, se você pega muito, dá a sensação daquela boca peguenta. Eu não gosto, eu gosto de pegar bem pouquinho. Então, eu venho aqui, ó, eu pego, tipo, bem pouquinho mesmo. Isso aqui eu pego. Super pouco. Isso aqui, na minha opinião, dá pra boca inteira. Ai, gente, essa sensação de tipo ardidinho, assim, é muito boa. Isso aqui vai durar horrores, né? Porque é 10 ml e rende muito.
Ó como fica, bem hidratado, ó. Parece até que por estimular a circulação fica até mais vermelhinho. Ou será que é impressão minha? Olha só, que pele de princesa. Não fosse essas marcas de espinha, essa espinha aqui. Sobre o site, eu paguei um frete, sim. Eu também vou deixar aqui o valor se eu achar do frete para mostrar para vocês. Mas ainda assim, eu acho que compensa muito. São produtos muito bons e que, na minha opinião, vão durar muito tempo, porque eles rendem. E eu não sei explicar, mas são os primeiros produtos veganos que eu uso e talvez, por eu nunca ter tido uma experiência antes com produtos veganos, eu achei muito diferenciado. É muito diferente do que produto sintético. Eu gostei bastante, eu quero começar também a usar maquiagem vegana, só que o preço é discrepante. Uma base chega a custar, assim, quase 150 reais, uma base vegana. Sendo que uma boa base que você compra aqui, tipo Vult, você paga 30 reais, então você tem que ter, assim, uma boa condição financeira para mudar toda a sua linha de cosméticos para a linha de cosméticos vegana. Mas é isso, eu achei que esses produtos da Kalinka valem cada centavo. E lembrando que esses produtos aqui não é jabá, tá, gente? Eu realmente comprei, não ganhei, quem me dera se eu tivesse ganhado, né? E se você gostou desse vídeo, não esqueça de deixar o seu like, que isso me ajuda demais, vocês não têm nem noção. Deixa aqui nos comentários o que vocês querem ver no canal. Não esqueça de me seguir nas redes sociais, eu sou Inquietude Blog em todas elas. Um super beijo, até o próximo vídeo, tchau, tchau!